Olá, sou Alex Ferreira, engenheiro civil, seu canal ASAF Construções e Reforma. Oi, agora hoje eu vim falar aqui sobre o cálculo de material para embolso, tá? E Ria deixou lá o recado perguntando se por acaso tinha um vídeo falando sobre o cálculo do embolso de 2 centímetros, tá? Então, eu trouxe aqui, tá? Eu fiz até uma colinha ali já, que vai ficar até mais rápido o vídeo. Então, eu fiz um cálculo aqui para o embolso interno e externo, tá? Usando o traço de cimento, filito e areia lavada. Então, a área que ele me deu foi de 50 metros quadrados, e ele quer um embolso de 2 centímetros. Então, veja só, para que você saiba qual é a quantidade de material que está ali, eu vou multiplicar esse valor pela espessura do embolso. Então, veja lá, se eu pego aqui os meus 50 metros quadrados e multiplico por 2 centímetros em metro, vai ficar 0,02. Isso vai ficar igual a 1. Um o quê? Metro cúbico de material. Um metro cúbico é um metro cúbico de areia, né, por exemplo. Então, veja só, daqui a gente vai começar a dividir os materiais, que é o cimento, a areia e o filito. A areia a gente já achou ali que é 1 metro cúbico. Então, a indicação em alguns sacos de filito, tá? Não importa, a marca sempre vem com o nome, vem acompanhado sempre de filito, ou argila, alguma coisa. Ela tem essa medida aqui, 1 para 8, por exemplo. Isso aqui é o embolso interno. Ele diz que esse 1 aqui é uma medida de cimento, uma medida de filito, a argila que você compra no saquinho, e essa aqui são 8 medidas de areia. Então, vou usar em latas de 18 litros, tá? Então, vamos lá. Uma lata de 18 litros de cimento, uma lata de 18 litros de filito, vai dar mais ou menos um saquinho e meio aí de 20 quilos. Ah, procura sempre os saquinhos com mais quilos, que tinha de 20, 18, 17 quilos e cada um vem menos, tá? Então, e essas latas aqui. Então, o que que eu vou fazer? Vou dividir esse metro cúbico pela medida para achar quantos traços a gente vai fazer desse aqui. Vai ser de argamassa, então 1 metro cúbico em lata dá 55 latas. Então, eu vou dividir as 55 latas pelo 8 do traço, que é do embolso interno que eu quero. Então, aqui vai dar aproximadamente 6,9, 7. Vamos lá, arredondar 7 traços. 7 traços desse aqui. 7 traços com essa medida aqui. Você vai conseguir fazer aí uns 7 metros quadrados, cada traço, né? De cada traço. Cada traço desse aqui vai você fazer aproximadamente uns 7 metros quadrados. Então você vai precisar de no total o quê? Isso aqui, 7 metros quadrados, aproximado. Então, nesse aqui você vai aumentar tudo para 7. Então vai ser 7 latas de cimento, 7 latas de filito, não confunda lá, e 56 de areia. Então faltou uma lata, né? Por isso, então, nessas 7 latas de cimento aqui, eu vou comprar 3 sacos de cimento para dar uns 7 latas e meia. Aqui, nas 7 latas de filito, você vai comprar aí mais ou menos, tá, a colinha aqui, mais ou menos uns 11 sacos, vai, né, dependendo da quantidade que tem cada um, mas você vai medir aí. Uma observação drástica: se a areia não estiver bem medida, não vai vir 55 latas, então também não vai dar para fazer o serviço. Já o embolso externo, ele, né, você usa menos areia para que ele fique um pouquinho mais forte. Você faz a medida no lugar de 8, aqui você faz a de 6. Um de cimento, um de filito e 6 de areia, você vai ter que fazer 9 traços. Então, vai fazer 9 sacos. Aí você vai precisar de 4 sacos de cimento, 14, pelo menos, mais, aproximadamente 14 de filito e 1 metro cúbico de areia. Ok? Isso aí, compartilhe o canal para que o canal seja conhecido. Se inscreva no canal, ajuda o canal a crescer, ok? Se inscreva aí, tchau, até a próxima.